O que é o ronco? Lourdes, muito obrigado pela sua pergunta. O ronco é um distúrbio respiratório que indica que você está respirando com dificuldade enquanto dorme. E quanto mais alto e mais frequente o ronco, maior a dificuldade respiratória. E se você não respirar bem, você tem um baixo nível de oxigenação cerebral e corporal durante o sono, aí você acorda cansada, irritada, com perda de concentração, crise, enxaqueca, labirintite, entre outros sinais e sintomas. Portanto, se você está com ronco muito alto e frequente, eu recomendo que você busque realizar um tratamento especializado para esse distúrbio respiratório. Para você conhecer as formas de tratamento, te convido a visitar meu site, drpaulocoelho.com.br. Lá tem vários vídeos explicativos que vão te ajudar e vão te orientar. Então, um grande abraço e te vejo no site.